tá manobrando? Ele vai voltar? Ele tá manobrando? Cadê a tinta? Já pegaram. O carro parece um siri. Vira pra lá, Renato. Oh. Foi na canaleta. Oh. Aí, vai no meio agora. Vai embora. Essa é a saída do câmbio. O esquema aqui da subida do buraco do cano é o seguinte: vamos arrumar as cintas, quer dizer, aonde ele chegar dá pra gente escorar o guincho dele. Se eu sair daqui, senão toma uma rasteira. Não, mas ele nem tentou subir. Aí vai ser ruim, que aqui vai ter que trocar, né? Que vai ser ruim, vai ter que trocar, né? Ô Diego, mas não tem mais cabo, tem que ir trocando. Ele... Pô, no final você subiu sem guincho. Esse terreno é ignorante. Gato, gato, gato. Pera aí, caralho. Engato, puxa no guincho. Fez barulho de diferencial, hein? Fez um barulho ali de diferencial. Puxa o guincho aqui, ó. Deita aí, mano. O seu mais três, tá? Obedece o Jorge, obedece o Jorge. Não. Começa de novo. Vai de novo. Ó. Obedece o Jorge, Nenê.
Aí, vem, vem. Rete, rete aí. Deixa eu tirar o guincho. Vou ter que mudar. Tecnicamente o Nenê só não capotou, porque escorou aqui a janta. Nenê, você tombou, Nenê? Foi a pior enrosco de hoje, né? Até agora... Nenê tombou. Talvez tivesse passado pelo meio, acho que não era tão ruim assim. Essa brincadeira aqui, nós perdemos uma hora aqui nesse enrosco aqui. Desliga! Pode. Para o motor! O ego tá machucando. Tá podre, né? Ó, aquela árvore lá, não é melhor? Mas prende ali, ó. Quais são suas impressões? O que tem do seu lado? É o chão ali do lado? É, por aqui. O que é o chão ali, pô? Uma fina da árvore, mas a árvore se movimentou. Ah. Na hora que eu fui passar, ela respirou e aumentou o volume, entendeu? Vai explicar, vai explicar.
já cansei. Anelha, chega. Eu enrosquei na última subidinha ali. O cabo do neném roscou dentro da roda dele de novo. O cabo do neném roscou. Caralho. Falei pra você que o neném tá com a trilha. Oh, cansei, essa eu cansei. Nossa! Aí, Renato! Olha o Renato, puta água nojinha, tá? Pra direita! Quase. A direita, caralho! Onde ele vai virando a roda? Olha lá. É, era só.